eu subo no altar, eu venho para adorar o Senhor como se fosse o último culto da minha vida. Então deixa tudo no altar nessa noite, porque enquanto você adora, Jesus te enche. Recebe, Jesus, porque é para ti. Escute. Existe um Deus no céu que a letra e o papel não pode descrever. Eita, coisa linda. Não dá para imaginar, não dá para comparar. É só dele todo o poder. Ele faz o que ele quer, o soberano e forte até o infinito. Oh, esse é o nosso Deus. Ele ganha luta sem lutar, ele já venceu a luta e fez cansar teu. Eu quero ouvir um grande coral nessa noite comigo, cante Jeová. Ele é Deus de vida e de vitória, um Deus de paz, Deus de glória. E ele vai mudar a sua história. Se você acredita, levanta a tua mão para receber. E quando Deus quer fazer, ninguém pode parar. Quando faz profeta entregar, faz a nuvem descer, faz a água subir. E se ele soprar mais, o inferno explodir. Ele sempre é só, sem ter reunião. Pega um homem sem Deus e derrama a unção. O seu braço é capaz. Chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando, tá chegando.
você pode, libere um brado de glória ao Senhor. Libere um brado de glória ao Deus de milagres. Eu quero profetizar que você e a tua casa vai viver milagres. Todas as vezes que nós falamos de milagres, todas as vezes que nós falamos de milagres, uma atmosfera de milagre é estabelecida e novos milagres são liberados. O que eu quero dizer para a tua vida hoje, que nos assiste, que está aqui no templo, enquanto eu estiver profetizando desse altar, tem milagre a caminho do endereço. É congresso de adolescente, mas é noite de Deus fazer milagre. Coisa linda, o Deus de milagres, porque só Deus fez, porque só Deus faz, só Deus faz. Canta mais uma vez comigo, milagres, viver milagres, cantar em milagres, porque só caminhava em meio à multidão, estava ali à beira do caminho. Então, a mulher que há 12 anos padecia de uma hemorragia, como ela sofria, gastou tudo que tinha com a medicina, mas soube que naquele dia passaria, era o Todo-Poderoso Homem de Nazaré. Então os outros, olha o que ela fez, tocou nas vestes de Jesus. E o milagre aconteceu. O que a medicina já desenganou, tocou nas vestes de Jesus. E o milagre aconteceu. Milagre, viver em milagre, cantar em milagre, porque só deparou com um funeral e uma mulher que ali havia enterrado o seu marido e agora o seu filho no cemitério. A cova pronta já estava e os coveiros prontos para o enterro ali fazer. Não sabia que o enterro naquele dia não iria acontecer. Jesus, o funeral então mandou parar, tocou a esquina e o morto mandou levantar. O jovem ali, Jesus ressuscitou. E a urna teve, levanta a mão pra. Só Deus, levanta a mão que eu vou profetizar. Toda a igreja, levanta a mão.
sobre a tua casa e a gente encerra. Só você que acredita no poder do milagre. Seja curado, seja renovado. Todo enterro hoje está sendo cancelado. Obra feita contra a tua família e tua casa. Projetos do inferno estão sendo aqui quebrados. Laços de morte caem por terra agora. Toda enfermidade cai por terra agora. Toda maldição foi quebrada. Com muita autoridade para a gente encerrar. Na minha vida, o diabo perdeu. Na minha casa, o diabo perdeu. Aqui na Una Deve, o diabo perdeu. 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 O diabo perdeu, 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 o diabo perdeu. Declare, declare, mas o diabo perdeu, o diabo perdeu, o diabo perdeu, o diabo perdeu, perdeu, lá no alto, e a igreja do céu, e a igreja vem. Se você for...